Nossa, tá escutando o barulho do motor, mano? Tá escutando, tropa? Ei, dá pra escutar que tá aqui, mano. Tá escutando? Ah, não, só faltava estar arranjando essa bosta, cara. Aí, mano. Tô louco, mano. Ah, mas se isso aqui estiver rajando, mano, eu encosto a nega. Vai ficar um dia sem rodar com ela, mano. Na moral. E aí, gurizada, mais um videozeira pra vocês. Mais um rolê aqui com a nega, graças a Deus. E família, eu quero falar uma coisa pra vocês antes de a gente dar um rolezinho sobre os projetos que eu falei no vídeo anterior, tá? Como vocês podem ver aqui, mano, já foi vendido o som, tá? Já aliviou um pouco o peso da nega. E já tirei os bancos traseiros aqui, mano. Aqui o projeto aqui vai mudar tudo aqui, mano. A galera gosta bastante desse interior bege aqui por dentro, mas esse bege aqui, galera, vai mudar tudo, mano. Vai ser, que nem eu falei no vídeo anterior, vai ser tudo preto aqui por dentro, beleza? E fora as partes do motor, eu quero apresentar isso aqui pra vocês, que eu vou estar colocando na nega. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Eu vou estar colocando isso aqui na nega, beleza? Então fique esperto aí que eu vou estar fazendo a diferença dessa válvula aqui pra mim aqui instalar, tá? Que é aquela famosa do kit padaria, tá? Então eu vou estar mostrando pra vocês a diferença de espirro, que é esse aqui que faz aquele psh, pra espirrar, beleza? E é isso. Família, eu quero mandar um salve pro Vandão lá de Araraquara, mano. Um salve pra você, Vandão, tamo junto. Até que esses dias você comentou comigo lá no zap lá, mano, que queria desfazer do golzinho, mano. Mas você, que nem eu falei pra você, mano, você gosta muito do seu gol, mano, não desfaz do seu gol, mano. Faz aos pouquinhos, que eu falei, devagarzinho a gente consegue conquistar, realizar nossos sonhos, mano. E que nem a gente falou também, né, mano, se Deus quiser, a gente pode se trombar, fazer um vídeo junto a nega e o azulão, hein, moleque. Se tomara aí que um dia a gente se tromba, beleza? Então bora então, família, dar um rolezinho aqui com a nega. Nossa, eu joguei aqui, mano, as coisas aqui tá mó jogado, até feio. Mano, tá uma bagunça, a família não liga que tá uma bagunça, mano. Eu só arranquei as coisas que não lavei mesmo, tá? E é isso, então bora dar um rolê então. Vamos ver se tá gravando. Tá gravando, beleza, vamos lá então. Dar um rolê com a nega. Vamos acelerar a nega, mano. Galera, lembrando, deixa seu like aí. Seu like é muito importante, galera, pra ver que a galera tá gostando dos vídeos, pra me trazer mais vídeo pra vocês, beleza? Bom, a nega aqui tá um pouco fria, mano. Temperatura do ar 51, tá? Mano, eu vou subir a subida aqui, que é uma das mais chatas, mano. Deixa eu fechar o vidro aqui. Bora, rolezão. Família, vamos que vamos. Mano, deixa eu falar um pouco dos projetos pra vocês então. Nega aí futuramente. Interior todo preto, preto fosco. Mano, eu tô atrás dos bancos concha. Tá, eu ia pegar recaro, mas eu falei, não, mano, eu quero pôr os concha, mas deixar que ele põe aquele cinto, né, que tem assim na frente, que é mais top. Mas, mano, eu não acho preto fosco, mano. Aí que eu tava pensando, vou colocar o painel do G4, tá? Os papelões de porta do G4. Só que eu vou pintar eles de preto fosco. Só o banco vai ficar preto, mano, porque eu não tô conseguindo achar os bancos coxa preto fosco. Tá foda. Aqui atrás, mano, então não vai ter nada. Deixa eu esticar de novo. Quase errei a marcha, hein, mano. Fui engatar a terceira aqui. Tirei o pé. Tava tirando o pé da embreagem, mano. E é isso, mano. Tem que pintar ela também. Tem que fazer umas par de coisa. Mas uma das coisas que eu quero fazer mesmo é forjar ela, cara. Quero forjar a nega aí. Se Deus quiser, ano que vem. Porque esse ano aqui não vou conseguir forjar. Mas, se Deus quiser, eu vou conseguir forjar ela, mano. Vamos, filho. Tá rolando pra virar, não. Ó, aqui eu vou puxar bonito, hein, mano. Se esse viado sair da frente. Vai virar ou não? Vai pegar reto? Vamos podar, então.
só encostar o pé aqui, ó, ó o pipoco que ela dá. Ah, agora não fez. Olha lá, ó, ela dá uns pipoquinhos você encosta o pé no acelerador. Fica pá, pá. É até engraçado, mano. Cara, é difícil andar rolê aqui na cidade, cara, é difícil. Por causa do movimento, mas como tá feriado hoje, então tá mais suave, tá pouco movimento, mano. Porque geralmente quando eu vou fazer vídeo eu faço na pista, né? Que a gente tem espaço pra acelerar ela. Vamos na avenida principal aqui, vamos dar uma puxada aqui, mano. Tem que ficar esperto por causa de polícia, velho. Por isso tem que ficar esperto. Aqui é a avenida da minha cidade, mano. Vou virar aqui, mano, porque ali lá na frente tem radar, então não adianta nada. Mano, sobre a suspensão da Nega, aquela suspensão Macaulay, né? Agora não vou lembrar de cabeça. Que eu falei pra turma aí que a minha suspensão aqui, eu só uso carro final de semana. Então ela é difícil ter gasto com a suspensão, entendeu? Porque por enquanto ela tá boa, mano. Não tá vazando. Eu ergui esses carros esses dias, não tá vazando nada. A suspensão tá boa, beleza? Mas muito projeto virão, mano. Muito projeto vai vir. Então, mano, não esquece de ativar o sininho pra você estar acompanhando o projeto aqui na Nega. Beleza? Quer um chocolate aí, tropa? Chocolatinho aqui de leve. Tá tendo, pra adoçar a vida. Vai dar um estouro aqui com a molecadinha, mas tem muito criança muito novinha ali. Barulho que ela faz, mano, quando dá que ela fica meio reduzida. Vamos pegar a pista ali, mano. Vamos dar uma puxada ali de novo. A oficina do Dudu. Tem os carros turbo ali, mano. Nossa, tô escutando barulho do motor, mano. Mano, tá escutando barulho do motor? Oxi, pera aí, deixa eu olhar na frente ali. Mano, tá escutando barulho do motor, mano. Deixa eu encostar aqui, mano. Tá escutando, tropa? Ó. Vamos ver o que é, mano. Caralho. Aí, dá pra escutar que tá aqui, mano. Tá escutando? Ah, não. Só faltava estar rajando essa bosta, cara. Aí, mano. Tô louco, mano. Se isso aqui estiver rajando, mano, ou encosta a Nega. Vai ficar uns dias sem rodar com ela, mano. Na moral. Tá dentro do motor, mano? Ah, o louco, o rolezinho nosso, mano. Só dá ruim só no mesmo. Mano, é no mesmo lugar que a Westgate. Ah, não vou fazer mais nessa rua aqui não, mano. Só dá ruim só. Ah, meu Deus. Parece que aqui na frente, mano. Ah, mano do céu. Quer ver? Nossa, tomara que seja, hein. Tomara que seja, mano. A bomba d'água. Nossa, a bomba d'água tá caindo aqui, velho.
Nossa, a bomba d'água, mano. Nossa, é bomba d'água aqui, mano. Não, não vou nem arrancar, mano. Vamos arrancar a correr só pra ter certeza que é bomba d'água, mano. Nossa, a bomba d'água tá caindo, mano. Ai, meu Deus do céu. É fácil ter carro turbo não, tropa. Não é fácil, mano. Mas não deixa de desistir, tropa. Não deixa de desistir. Que um dia a gente consegue realizar teu gol do jeito que a gente quer, cara. Vamos lá, arrancar lá na frente. Ainda bem que eu tenho meu joguinho de ferramenta aqui, umas ferramentinhas aqui, ó. Ah, tá até minha 13 boa. Não tá aqui mais minha 13 boa. Só atrás 13 ruim. Espanadona, ruim pra caramba. Acho que eu tenho um pito 3 aqui, ó. Aqui, ó, vamos lá ver. Vamos ver se é a bomba d'água mesmo. Eu acho que é a bomba d'água, mano. Nossa, menos mal, cara. Já tava até desanimando já. Vai falar, pronto, vou ter que encostar a nega. Vou ter que deixar ficar um tempo sem andar com ela, mano. Mano, é a bomba d'água. É isso aqui, cara. Olha. Nossa, vamos dar uma partida sem correr. Mas é a bomba d'água, mano. Graças a Deus que é a bomba d'água. Legal, piscar alerta aqui, senão vem um vurto e bate no carro. Caralho, cadê a chave? Sem a chave não dá pra dar partida, né? Vamos ver, mano. Eu acho que é a bomba d'água mesmo, cara. Do jeito que tá ali, tá caindo, velho. É a bomba d'água. Ah, é a bomba d'água, mano. Ó, não tá nem fazendo barulho mais, mano. Mano, é a bomba d'água mesmo, família. Graças a Deus é a bomba d'água. Então eu vou ter que fazer o quê? Trocar a bomba d'água. Vou fazer mais um vídeo tutorial pra vocês aí de como trocar a bomba d'água, mano. Ainda bem que trocar a bomba d'água aqui do AP não é difícil. Mas, amor, olha a correia, mano. A correia já tá só cortando aqui, velho. Vamos arrancar esse pedaço aqui. Não, será que se eu arrancar aqui vai dar ruim? Vamos arrancar isso aqui, vai. Aí, já era. Ah, não vou jogar na rua, não. Eu jogo no lixo. Você tá doido jogar os bagulho na rua. Ó, vamos colocar a correia aqui, então. Ê, nego, tu dá trabalho, hein, cara? Nossa senhora. Como a gente vai montar nosso projetinho se dando trabalho assim? Não tem como, né? Ô, louco. Deixa eu pegar uma coisa pra forçar ali, só pra esticar a correia, mano. Será que isso aqui, mano? Vou pegar esse aqui, ó. Só pra esticar ali por baixo, pra gente deixar a correia esticada, tá ligado? Sorte aqui. Deixa eu sortar aqui. Ô, caralho. Vai lá esticar meu dedé, pô. Aí. Só encostar aqui, depois finalizar no aperto. Vamos ver se tá esticadinha. Ah, não ficou muito esticado não, hein. Eu tô fraco, mano. Tô fraco, tô conseguindo esticar a correia. Deixa eu sortar aqui de novo. Vamos forçar mais um pouco aqui pra cima. Tem medo da chave escapar, mano. Aí, ó. Agora vai dar bom. Ô, mano, corre dando trabalho pra mim, velho. Como assim? Ai, filho, aperta aí. Vamos ver. Fechou esticadinho. Vamos apertar aqui. Ixi, já era, mano. Não tem nem como roletar mais. Já chegamos, acho que 10 minutos de vídeo já. É. Bomba d'água deu ruim, mano. Bomba d'água deu ruim, cara. Mano, eu não posso ficar vindo nessa rua mais. Na moral. Toda vez que eu venho, mano, alguma coisa de ruim acontece. Só nessa rua, cara. Aí eu chegar perto, algum defeito acontece.
Que teve outra vez também, que eu cheguei ali na frente, ali, ó. Não tava vendo pressão no turbo. Aí fui ver a mangueira lá da presurização lá, tinha saído. Ah, essa rua aqui tá macumbada aqui pra mim, mano. Vamos ver quantos minutos de vídeo, mano. Só vou já encerrar o vídeo aqui, mano. Não vou nem acelerar mais. Ixi, galera, vou encerrar o vídeo. 14 minutos, mano. Muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Porque eu não vou evitar um pouco de acelerar a nega, porque, mano, a bomba d'água tá muito ruim. Tá caindo lá mesmo, muito, mano. Tá quase saindo pra fora a polia. De tão ruim que ela tá. Então, mano, se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal aí. Ativa o sininho, mano, pra vocês acompanhar o projeto aqui na nega, beleza? E até o próximo vídeo, família. Low Fei.